Opa, opa, opa. E aí, meus manos, como que vocês estão hoje? Espero que estejam todos felizes. Bom, hoje eu vou mostrar bem rapidinho a vocês a nova temporada dos Tumblé Paz de Janeiro nos Tumblé Goes, e eu te desafio a deixar o like com o nariz em 5 segundos, começando agora. Aê, e se você conseguiu, comenta aí abaixo, notícia nariz. Agora sim vamos para os Tumblé Paz.